Eu vou ver se eu vou lá buscar as peças. Sabe onde que vende, ô Alan? Ô Alan. Vou botar aqui, vai. Só pra você lavar, que você lava muito bem, tá? Ah, ok, obrigado, viu? De pode nada, trazer vou voltar aí. Pra lá. Tá. O que está fazendo, meu galera? Que porra foi essa? Não dá, mas tá ligando a moto, tá ligado? Filho da puta, cara, vai se fuder, mano, na moral. Vou botar aqui, vai, desgrau. Vai, vai, valendo. Deixa eu pôr a câmera aqui na cabeça. Pera aí, só um minutinho, rapidão, aí, ó. Ó. Aê, moleque, agora sim, velho. Deixa eu conversar com a minha. Opa, pera aí. Esqueci de tirar o nome. Vai, vou botar aqui. Aí, galera, já tô aqui na rua principal da oficina dele, cara. Agora é só acelerar porque o bagulho fica lá em cima, mano. Ó, eu tô vendo a placa. Nossa, que pé de filha da puta, velho. Atropelou alguém? Não, pé de não. O NPC de carro mesmo entrou com tudo na minha frente. Ele veio descendo e veio na contra, tá ligado? Um TPzão. Vou voltar aqui, vai, valendo. Vê se vai entrar aí, ó. Ah, tem uns caminhões, uns carrinhos brabos aqui que tá mexendo, né, velho? Aqui. Passar, hein? Vai, olha aí, olha aí, olha aí. Ah, não vai prender, não vai entrar não, tá pegando, tá pegando. Olha pra parte de trás aí. Não, calma, calma, vai entrar, vai entrar. Tá amassando tudo, viado. Tá, não. Sai daí, ô porra, dá uma rezinha. Eu ia no F12 o capeta. Crash aí, mano, calma aí que eu tô voltando. Crash aí. Vai, repara ele aí, repara ele aí, vai voltar aqui, vai, vai. Demora muito. Você trouxe, mano, plotter rosa? Ih, tá no meu calo, né, lá fora. Então pega lá, vambora, vamos começar a mexer isso daí, ô Lajota. Vamos plotar. Rapaz, esse caminhão vai ficar bacana, hein, galera, ó. Pelo amor de Deus, hein, galera, ó, não vai no canal do véio e escreve lá, viu? Não fala pra ele que eu tô plotando o carro dele, hein, mano. Pelo amor de Deus, mano. Deixa eu virar uma surpresa, beleza? Vambora, beleza, então, chapax, mano. Vamos lá pegar lá. Vamos lá pegar o negócio, mano. Corte, volta aí. É, que corta, carro, não tem o calo, né? Eu vim de onde, Buda? Por que você falou que veio de calo, meu? Porque eu tenho que trazer o material em algum lugar, né? De algum lugar teria que ver o material, né? Tomar no seu cu, eu não acho a cor rosa, velho, no fosco. Mas tem, pô. Será que tem? Tem não. Eu acho que não tem não, hein. Vou começar aqui, valer aqui, hein. Aí, mano, eita, pô, repara o caminhão aqui, velho, tudo amassado, que... repara aqui. Tudo amassado aqui em cima. Oxi, oxi, tá normal. Oi? Aí, aí, já era. Já era, vai valendo aqui. Aí, malandro. Chapax, dormindo com o Chapax. Caralho. Você tava dormindo com o Chapax, Chapax. Uai, que viagem é essa, velho? Não, de veio isso. Ela tá louca, ela tá bêbada. Eu não entendi o que você falou. Eu tô brisador, eu tô procurando ser passarinho. Você tá no meio do chão pra mim. Não voltou não? Agora voltou pra então mim. Vai, vou começar aqui, vou voltar aqui. O bagulho é foda, tá, vai, vambora. Tá então, de vai. Boa ali, né? Tá de boa, vambora. Corte, caramba. Nossa. Você viu o carro, ele rasca e perde controle, nossa, mano. Morremos. E ponto com. E ponto B. Acorda pro vendo. Caramba, velho, deu 11 minutos só de zoeira, vai se fuder. A gente vai render essa porra, meu irmão. Eu queria precisar... que o vídeo não ficasse... Nem é. Eu vou deixar o rolê de bicicleta na montanha pro outro sábado. Vou botar aqui. Bota um vídeo extra no domingo. Vou botar aqui. Aí, gente. Valendo, vai. Aí, ó, tamo chegando, hein. Dá a reduz daqui, velho. Que trampo, hein. Quarto com nossa, solo já. É muito longe, cara, esse porto aqui, velho. É muito longe. É muito. Nossa. O vestibulo tá aí atrás? Deixa eu ver. Tá, tá ali atrás. Ah, eu acho que eu vou ficar dormindo dentro do carro. Não vou andar, não. É, eu tomei um crash aqui. Vai deixando o like e valeu por compartilhar. Vencedor.